cuidar com o prego. Ó, isso é explorador. Chegamos aqui na cachoeira. Aí o cidadão Juarez, explorador Juarez, vai lá. Cuidado o seu celular no bolso aí. Vamos lá, cadê o celular? Dá aí o celular pra mim, ô Juarez. Não, vou levar ele. Olha lá. Olha o prego aqui. Explorador vai. Explorador é isso. Mete o pé no barro. Eu não. Eu não vou meter o pé no barro, não. Ele vai na água. Gelado, cara. Você é doido. Olha lá. Olha aí, exploração de hoje. Como é que vai gelar a água? Tô falando pra você. Vai afundar aí, Juri. Aí, ó. Vai molhar essa calça. Vai lá, Rogerão. Gente, é não, de jeito, de jeito. Não tem como ir. Nossa, tá afundando, velho. Tá, ué. É fundo aí. Não dá, não. Não. Aí é foda. Peraí, por ali não dá, ué. Hã? Por ali, ó. Eita, mas não dá pra saber, né? Não dá, não. É, saiu. Vai dar, se dá a volta por lá, ó. Cara, pensa na água gelada. Gelado, cara. Não vira, né? Não vira. Não vira. Foi, o que foi? Aí, dá um susto, você vai dar um desespero. Eu não assusto, cara. Eu não assusto, eu sou inassustável. O carro lá tá aberto. Tá? Olha que buraco aqui. Tá pro Juarez que aqui e lá, ó. Ah, chegamos aqui, ó. Aí, ó. Cuidado aí, tá liso aí. Cuidado, Rogério. Aí, Jerry. Aí, ó, chegamos aqui. Que da hora, cara. Cachoeira em Jacareí. Quem falou que o jacaré não tem a cachoeira? É? Quer falar? Peraí, deixa eu virar aqui. Galerinha, olha, falaram pra nós que tem uma cachoeira aqui. A água não tá imensa, porque foi diminuída a água. E a gente não conseguiu atravessar pelo riozinho, a represinha que tem. É, mas aqui, que isso aqui, né? O companheiro viu o desenho de lado, nós conseguimos chegar. Agora nós vamos chegar ali no fundo das pedras. A gente vamos tirar ali, fazer uma filmagem legal pra vocês aí. Belezinha? Vambora? Tá. Lembrando que essa cachoeira é onde que é? Aqui que cidade que nós estamos? Aqui na cidade de Jacareí. Eu não vou falar o bairro, mas... Ah, vou falar, não tem problema, né? Tem problema, público, né? Divisa com Igaratá. É. Divisa de Igaratá, vocês escrevem lá, deixa o like pra que é 22 de abril, né? Aí, ó, atravessei, não atravessei. Olha, atravessou. Quem falou? Não, pior que atravessei, cheguei de tênis ainda, né? É. Olha uma peneirinha aqui. Nossa, que bonito aí, cara. Olha as borboletas. Que lindo isso, o Juarez, Rogério. Olha que lindo esse lugar. Fica aí, Rogério. Vou fazer uma foto sua. Cara, que lugar da hora. É, olha lá. Olha o paredão. Cara. Olha, a exploração tá valendo, hein? Olha que belezinha, cara. Rogério, você tá com sede? Aí, ó, a água aí, ó. Peraí, que lindo. Que foi? Ali, você tem uma foto, tem? Vai lá. Que lugar lindo, cara. Cuidado, tá lindo, hein? Nossa, cara. Olha esse paredão. Olha aqui a água dessa aqui. Cuidado aí, Rogério. Se empolga, não. Já passou da idade. Cara, que da hora. É, aí, ó, tá escorregando. Aí, mas tá da hora, hein? Também quero uma foto aí, hein? Vai lá, Juarez. Puta, que da hora, hein? O que é isso aí? Aonde? Isso aqui. Isso aqui é uma planta. Pera aí. Não sei, cara. Ah, é uma oferenda. A pessoa faz, né, cara? Cachoeira é lugar de oferenda, né? Cara, que lugar bonito, Juarez. É. Não é mesmo? É verdade, cara. Cara, que lugar bonito, cara. Da hora, né? Rogério. A gente estamos aqui só para fazer um vídeo só, né? Pedindo licença aí, né? Licença. Licença aqui. Só fazendo um vídeo. Não se avisar, a gente só quer explorar.
Sumiu lá. Olha o homem lá. Pera aí, Rogerão. Que da hora. Amigos exploradores, nossa. Hoje. Ó, ó, parceiro falou. Hoje tá valendo essa exploração, né, ô Jareis? Por quê, cara? Olha o que a gente encontrou aqui na nossa cidade. O pessoal não sabe, né? Foi indicação de um rapaz aqui de perto. Falou, ali na frente tem uma cachoeira. E olha que lugar bonito. Né? Não é verdade, Jareis? Olha que lugar legal, cara. Né? Pode não ter volume de água, né? Suficiente. O que você achou, Rogério, desse lugar aqui? Eu achei esse lugar maravilhoso, uma descoberta da natureza. E a gente achou que não ia capaz de chegar aqui. Mas do lado do rio, nós chegamos aqui para explorar essa natureza inexplicável. Isso aqui a ciência não consegue explicar. Isso aqui é a sabedoria de Deus. Então, está aqui uma cachoeira. Não tem aquela água imensa, mas tem a nascente ainda. É, nossa, que lindo isso. Então vocês deixam aí um like, não é fácil a gente fazer esse vídeo pra vocês não, beleza? Da hora, hein? Pronto, velho. Olha lá, tira lá do... Ah, você quer tirar lá em cima, né? Olha, ele é grande. Nossa, cara, que legal. A câmera você deixou lá, né? Ah, é, deixei. Olha só, cara. Pera aí. Eu quero aqui, ó. Aí. Beleza. Belezinha, olha, nós estamos aqui na natureza, belezinha. Olha isso. Exploradores. Hoje é uma verdadeira exploração, não é, Rogério? Positivo. Hoje é uma exploração. Verdadeira exploração aí. Na natureza. Você não queria? Na natureza. Viu? Você não queria? Isso aí. Olha, eu também falei. Olha o que eu aqui. Hã? Aqui mesmo, né? Você viu a pedra? Aí. Aqui vai subir, não, aqui. Aí, ali. Sobe onde tu já veio, tá? Eu tenho uma sua aqui e Valentina lá, ó. Ó, dois aqui, ó. Aí, ó. Tira o fodão. Fica aí, ó, direito. Aí você vai lá, né? Tá bom. Deixa eu subir aqui. Vamos subir aqui, ó. Por outro lado. Olha, subiu aqui, ó. Por aqui? É nós dois lá, lá, Jair. Beleza. Tá? Tá neguinho subir. Aí, Jairão. Deu aí? Não. Apertou o pé aí? Não, isso não tá mesmo, velho. Isso não tá mesmo. Olha, até eu pedi o celular. Vou fazer um vídeo lá. Pô, foi da hora aí, ó. Fazer um vídeo ali, ó. É? No cantinho ali? É. Acho que tá liso, né, ó? Onde é? Oi, tá liso, né? Oi. Aí, ó. Bebe água aí, Rogério. Não, tem uma moto ali. Belezinha, olha que lugar muito louco, né, nossa, Rogério? Você sabia que um lugar desse aqui na nossa cidade, né? Ah não, mas assim, um lugar bonito assim, com a cachoeira. Tudo bem. Não é, uma cachoeira, né, Rogério? Mas... Não, aqui. Aqui é a cachoeira. Aqui, ó. A água, ela vem com força. Mas acabou. Que da hora isso aqui. Nossa, valeu o dia hoje, hein? Quem sabe um dia que isso aqui volta a cachoeira, hein? Aí dá até pra limpar aqui, ó. Bonito, hein? Vem aqui, Rogério. Consegue vir aqui? Pra encerrar o vídeo a gente aqui, a gente fez aqui, ó. Tá gravando lá já? Cuidado aí. Aí, ó. Dá pra pegar eu, você e os amigos do meu fundo aí. Cuidado aí. Ó, fala aqui uma pedra ali, ó. Ou aqui de lado, você sabe.
Aí eu vou. Amigos exploradores, tá? Esse vídeo é para vocês, né? Ó, valeu conhecer esse lugar aqui, conhecer esse lugar aqui, estamos gravando para vocês, conhecendo e gravando ao mesmo tempo, né, Rogério? Positivo, um lugar legal, né, Rogério? Nossa, um lugar lindo. É simples, mas é a bênção de Deus. É a natureza. E é uma coisa que não tem como explicar, somente a sabedoria de Deus. Então isso aí é sacrifício que a gente está fazendo, é para vocês de Chico. Né? Então por isso está não merecendo um like lá, Chico JR, Investigação de outra coisa, Bobo Auto Indicação de Exploração, Exploração, Veio Jacareí, Jogador de Jacareí, se inscreve lá, deixa um like para nós, fortalece lá. E também alguns inscritos que quiserem patrocinar, fica à vontade. Rumo aos 1000 inscritos então, você quer ver a gente fazendo churrasco num lugar abandonado, depois dos 1000 inscritos, tá? Então ajuda aí, compartilha o vídeo, compartilha o pessoal, pede o pessoal se inscrever no nosso canal, tá? Rumo aos 1000 inscritos, belezinha? Né? E pra não perder o costume, bora explorar! Bora, vamos explorar. Que da hora, cara. Que belezinha, gostei. Olha, aqui tem outra, né? Outra capoeira, né? Na Igarapé, com o vídeo de Igarapé, mas pelo Jabari, pela represa. Faz um selfie nosso aí, o Janeiro. Tá no Janeiro, ou não? Oi? Faz um selfie nosso aqui. Aqui não consegue pegar, não. É, três. Vou tirar, né? Agora eu vou subir mais pra cá. Sim, ó, sentar na natureza em cima, mas é que é muito lindo. É, não, ali é complicado. Não, ó, dá pra fazer rapel aqui, cara. Tem que subir lá na ponta. Uma racorda. Dá pra fazer rapelzinho aqui, não dá não? Dá mesmo. Aí, mas ela é assim, é gostosa ela. Mas é. Não tem gosto ruim, mas só que é o seguinte: olha aí, que gosto de água. Porque tem muito espaço aí. Antigamente a gente via lambarizinho correr aqui, ó. Assim, ó. Valeu, hein? Pessoal, beleza?